terminar aqui, nós vamos logo lá. Só, eu acho que falta ainda uns 3 minutos. Aí nós vamos descendo, pra não chegar tarde, que já é 5, né? Grande aí que pula lá de cima e cai bem aqui embaixo. Sem ter ficado nesse negócio de escorregar. Engraçado. É. Pula de lá. Vai lá, bebê.